Se vocês quiserem, podem dizer aos vossos netos que houve um povo forte, feito de guerreiros, também fortes, que se originou na África Central, ao sul do Saara, e que acredita-se que terão vindo do reino de Kush ou Núbia, e ficaram na África Central, e que em busca de boas condições e fuga de seus predadores naturais, foram se espalhando por toda a África subsaariana e descobrindo diferentes formas de sobrevivência. Homens fortes, e esses somos nós, os bantos. O que vocês devem entender é que este mundo antigo aqui, foi um campo de batalha. Esses reinos aqui, para conquistar império, reino, tinham que lutar. Faziam dessas pessoas mais fortes, faziam das pessoas mais fracas suas presas, ok? Professor, o que quer dizer presas? Eu também não entendo. Você se torna presa de alguém quando você tem algo que esse alguém precisa. E esse alguém usa toda a força que ele tiver, todo o poder que tiver, usa todo o recurso que tem e te torna o seu predador para lhe tirar toda a tua riqueza ou todo o teu recurso. O que vocês devem entender é que o homem antigo era tão egoísta e que percebeu que sozinho o barco não devia avançar. Então é nesse momento que ele pensa socializar-se daqueles homens que ele destruía. É assim que começou com novas amizades. Amizade com novas pessoas. É por esse motivo que o português agora sai do país dele, que é Portugal, não é? Para o país de Angola, buscando novas amizades. É Reino do Congo. Então vieram nos ajudar e nos transformar naquilo que somos hoje. Professor, meu tio disse que os brancos não são boas pessoas, porque era amarrado o nosso bisavô com a borda e arrastaram com a corrente. Ulica, onde é que teu tio estudou? Meu tio não estudou. Não estudou. Onde é que teu tio tirou isso? A minha avó é que lhe contou. Se me responderes isso na prova, acredite que eu vou te dar zero, ok? Sim. Porque aqui você deve responder aquilo que nós ensinamos, segundo a história. É, o teu tio foi contado a lhe contar a história pelo bisavô, não é? Seu bisavô. Mas é que seu bisavô já fez quem? Já morreu. Que devia contar a história para nós. E o que nós estamos aqui a aprender é de alguém que presenciou, viveu, por isso que hoje nós também estamos aqui a aprender, ok? Então você deve responder aquilo que nós ensinamos, certo? Por hoje estão dispensados, mas não se esqueça, no mundo atual, para se fazer um homem melhor e um homem novo, juntos somos mais fortes! Não me diga, professor, aquele menino liga voltou a se comportar mais novo mal. Este menino precisa de um psicólogo, não é de um professor. Professora Sara, professora Fernanda, desde quando é que ter opinião diferente isto é uma doença? O que nós devemos fazer é desaculturar aquilo que foi aculturado na sua mente e lhe colocar novos conhecimentos que a escola proporciona. E construir um novo homem que é esta pessoa. E não se esqueçam, Clécia, juntos somos mais fortes, ok? Eu gosto muito de ficar aqui na cantina. Então vamos comer. Não quero, o professor disse, chamou meu tio de mentiroso. De novo, nunca mais esqueceste.
Eu não vou falar nada. O professor não disse que o teu tio é mentiroso. Ele só disse que não esteve lá. Mas está com música de matar. Por isso é que ele morreu fraco com você. Eu sou fraco. Sou fraco. Parem com isso, esqueceram do que o professor tem. História é assim. Se vocês dois já estão, se vier alguém aqui a nos agredir, nós devemos fazer, o quê? Parem com isso. Já esqueceram do que o professor de história disse? Juntos somos mais fortes. Se você continuar mais assim, vai ver. Ei, está se escuro. Vai chover, ah? E vamos fazer como minha mãe. Vamos sair e deixamos na sala. Vamos molhar mesmo, vamos. Júlia Antunes. Presente. Josmar Wambo. Presente. Leonardo Tapulica. Pulica. Silêncio. Pulica. Muitas falta. Nada. Isso tudo será que é crise? Oh, mãe. Mas será que é mesmo assim? Arca vazia, geleira vazia. Vamos buscar mesmo assim, mãe. Ulica, para ter algo em casa, alguém tem que meter lá. O que a mãe está sugerindo? Que esse alguém sou eu. Hã? É isso? Que esse alguém seja eu. Fala, quero saber, quero ouvir. Mas se eu sou o único homem que está aqui, o único mais velho que está aqui, o pai morreu. A mãe tem uma da lata, meu filho. Alguém tem que pôr lá qualquer coisa aí dentro de casa. A mãe está sugerindo que esse alguém sou eu. Fala, mãe, eu quero ouvir. Quero saber, a mãe está sugerindo que esse alguém sou eu. Oh, eu estou muito farto dessas vossas atitudes aqui em casa. Como então? Será que querem que eu saia dessa vossa casa? Tem que falar! Fala, eu quero ouvir! Não tenho coragem? Oh, eu sou o único mais velho que está aqui em casa. O pai morreu. Então, esse alguém que a mãe está sugerindo sou eu. Eu estou farto disso tudo. Estou farto, aborrecido. Oh, se querem que eu saia de casa, deixa eu falar! Estou meio cansado! Se querem que eu saia de casa, falam! Oh! Fala, mãe, eu quero ouvir! Quero saber, a mãe está sugerindo que esse alguém sou eu! Pepita! O que você vai me matar? De coração! Tá bem tão farta disso? Eu não apoio! Mano, liga, você sabe bem que a mamãe não é que você sabe! A mamãe tem impertência, mesmo assim, lhe esqueça mais! E se a mamãe morrer, Mãe, se eu não tenho um dia de paz aqui nessa casa, estou cansada de tudo! Ok, ok. Tem que fazer o que assim? Ah, cala a boca! Ah, já tinha me esquecido que só o chefe é que grita. Porra, eu estou cansado dessa situação. O pessoal tem tempo para lhe faltar respeito. Ah? Eu não quero mais esse problema, nesse conflito nessa casa. Estou cansado mesmo. Eu ainda vou matar uma criança aqui. Poxa, uma menina disse que vai lhe faltar respeito e me levantar as mãos. Que é isso? Ah? Já perderam muito medo nessa casa. Ah? Poxa, e a mãe deixa toda essa porcaria aí acontecer. E se eu um dia matar uma criança, não vão querer dizer que eu sou culpado. Estou aborrecido com essa situação. Essas crianças de hoje em dia estão passando o limite. Eu tenho que sair daqui, porque senão serei capaz de matar alguém ou vos incendiar vocês todos nessa casa. Estou muito aborrecido com essa situação. Poxas! Caramba! Não. Eu não vou aguentar isso. Não vou aguentar essa falta de respeito. Não vou. Olico. Não vou aguentar essa falta de respeito. Olico. Fala. Sério, a tua voz é a única que se ouve aqui no bairro agora.
é a única que sobe aqui no bairro. Claro que sim, meu amigo, claro que sim. Eu sou o único que vive no manicômio. Hã? Sou o único, né? O que é que você espera? Falta ali, corpo bem grande, tipo come adubo, você. Você já sim. Come massa, por isso que estás tipo palito. Massa o quê? É lapa. E fica calmo, Lica, fica calmo. Não é oprimindo a tua família, que as coisas vão mudar. Hã? Tipo voz bem grossa, tipo não sei. Hã? Você é um tipo de vizinho que eu não gostaria de ter. Nem no inferno, você. Não me interessa. Tá difícil, hein? Parece que tem uma vez que a África partiu e o Madagascar saiu do continente. Tá difícil. Olha, meu grande. Essa lixa tudo, essa lixa vizinhança. Não sou o que pedi para viver aqui. Não sou o que pedi para estar aqui nessa situação. Essa lixa você, essa lixa toda a vizinhança. Não me interessa. Não foi eu quem pedi para viver aqui, foi eu. Hã? Eu tenho escolhido o tipo de mãe que eu tenho. Eu não escolhi o tipo de irmãs que eu tenho. Não escolhi ser africano, eu que escolhi. Oh, então se lixam vocês todos, não me interessa o que vocês pensam de mim. Mãe, calma. Mãe, fica calma, este mamãe não te deu. Calma, relaxa, senta. Anda, busca a máquina de medir a pressão, vou buscar água. Já passou. Mãe, calma. Esse mano mesmo, a atenção da mãe não tá subindo assim mesmo. Esse Lica é maluco, esse Lica mesmo não bate bem, olha só. Esse mano Lica não presta, não tem coração. Assim mesmo a atenção da mãe subiu mais. Mano Lica, se eu conseguisse só mesmo lhe bater. Esse mano mesmo devia sofrer na minha mão. Mãe, calma, respira. Mãe, não chora, mãe. Isso tudo um dia vai passar, mãe. Ana, corre, a panela tá queimada, vai ver. Corre. Chega, mamãe, já passou. Vai ficar tudo bem, mamãe. Calma. Tá bem, filha. Tá na hora de se preparar para ir à escola. Não vou estudar bem. A mãe tem que ficar calma primeiro. Tenho que me certificar de que a mãe está bem. Não posso ir assim. Filha, a mãe está bem. Vai à escola, filha. Vai à escola. Se é alguém que vai mudar isso, é a filha. Vai à escola, filha. Tá bom, mãe. Tá bom. Ah, é a Cuca? Como é? Eu só soube. Tudo bem, né, meu puto? Alô? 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 Você ouviu lá também? Você ouviu quase nada. Alô? Há novidades aí? Como é? Mas eu que nem monta tenho. Eu que nem monta tenho. Estás a me pedir para arranjar cliente para comprar carro? Não, Cuca, espera aí, Cuca. Você está sempre grato porque você que vive no bairro, não vai no que vende. Olha, você está fazendo business para alguém, porque eu sei que os bairros estão a evoluir. Tem ali pessoas a gostar de sim, conhece. Você? Sim, eu. Ah, você é amigo do Cuca. Conheces alguém? Quer dizer, olha, vamos conseguir arranjar alguém que vai comprar o seu carro. Ou melhor, eu até que já tenho alguém. Já tenho alguém. Boa. Então espero para levar o seu sinal. Sem macas. Ok. Sem macas. Vou botar o telefone. Esse carro vai ser meu. Vai ser meu esse carro. De tanto que estás à toa, estás a ficar maluco, né? Não estou a ficar maluco. Vou usar a última carta da minha manga. Vai ver. Esse carro vai ser meu. Vai ser meu.
atuar ali no... Esse mapa aí. Que não há desse Madagascar aqui. Quando a África acha que um dia desse partiu, eles também acabaram por tirar o país dele dali. Você falou que não entende isso. Mas aquela cota aí, aquela aí, essa Gingabane, esse Gingabane. Oh, Gingabane foi uma heroína. Então você não sabe mesmo da história? Gingabane, você é Gingabane, não é Bande. É, vocês que são os bandidos. Tudo pra vocês agora é Bande. Até logo, manos. Oh, até logo, bebê. Assim mesmo te custa responder a tua irmã? Eu não tenho tempo para responder. Não tenho tempo para respostas. Eu tenho é propostas. Proposta? Daí vender essa tua lata de corpo? É. Você chama o meu físico de lata? Esse é o maior físico que as damas gostam. Você não sabe nada. Você precisa aprender a estar mais comigo, meu amigo. Hã? Isso aqui é o melhor corpo que as damas gostam. Bom, oh, beijo. Deixa eu apanhar você. Eu mexo o peito, você sabe mexer? São propostas que eu tenho. Nada. Nada, pessoal, adoro. Oh, eu tenho proposta, vai me meter rico. Vai ver. Bom, isso aqui te estraga. Espera, vai ver. Aqui é teu espaço. São propostas que eu tenho. Mãe, dê na chave do teu quarto. Vais fazer o que tu... Vou fazer limpeza, mãe. Vou fazer limpeza. Quero fazer limpeza no quarto da mãe. Desde quando é que fazes limpeza no meu quarto? Ei, mãe. Para ser sincero, vou tirar os documentos. Vou vender o terreno das casilhas, mãe. Vais fazer o quê? Não podes fazer isso aí. É tuas irmãs. As minhas irmãs? A mãe só pensa mesmo nelas? Hã? A mãe só pensa mesmo nas minhas irmãs. E eu então? Eu não tenho direito? Hã? Aquele terreno também é do meu pai. É do meu pai. Eu também tenho direito. Ouvi um business de carro. E eu quero vender o terreno. Liga, meu filho. Não faça isso. Mãe, tenho que resolver essa situação. Hã? A mãe sabe que nós estamos a viver uma escassez. Quero melhorar essa situação. Aqui em casa não tem nada. A arca não tem nada. Hã? Casa, estamos mal. Então, por favor. Não faz isso. O terreno não é do... Não é de quem, mãe? Termina a frase. Quero saber. Não é quem? Hã? Não é quem? Ou queres que eu te tire a chave à força? Hã? A mãe quer que eu te tire a chave à força. É isso? Deixaste-me estudar o punível. Hã? E agora estou a ver essa mulher desgraçada. Eu quero a chave do quarto, mãe. Vou arrombar essa porta. Depois vai dizer que eu sou um filho mau. Vou arrombar essa porta, mãe.